Olá pessoal, olha nós aqui, a noite linda, maravilhosa, uma noite até que friazinha, tá? Mas ali como vocês podem ver, a fogueira ali ó, está meio que a todo vapor, tá bom? Bom, para quem não me conhece, muito prazer, meu nome é Lincoln, eu estou aqui para começar mais um vídeo top com vocês, mais um vídeo bacana, diretamente aqui da casa da minha mãe, a chácara onde ela mora no sítio. E hoje nós estamos aqui para mostrar para vocês um pouquinho da nossa rotina aqui à noite. Meu irmão tá ali, minha mãe tá ali, minha esposa, as crianças. E olha aqui, família, nós acendemos a fogueira quase agora, tá? E ela tá aqui, ó, deu até uma apagadinha, ó, não vai dar para ver muito. Eu pedi para as crianças irem ali pegar a lanterna, mas ainda não conseguiram trazer a lanterna. Olha aqui, ó. Ah, não vai conseguir mostrar, vou pegar a lanterna ali e vou mostrar para vocês, né? Aqui a batata, batata doce e milho na fogueira, tá? Vou pegar a lanterna, eu vou ver aqui, ó, se eu consigo pegar a lanterna para poder mostrar para vocês. Agora sim! Olha lá, consegui, ó, improvisar aqui para vocês, ó, que minha esposa tá aqui, ó, pegando, ó, a batata doce. Cuidado, meu amor, vai queimar a mão. Pera aí. Ah, uma faca. Uma faca, né? Pegar uma faca lá, uma faquinha. E pegar o que, meu amor? Um garfo? Faquinha. Um garfo, porque daí espeta e põe aqui, porque ela tá quente, vai acabar queimando minha mão. Pera aí, meu amor, deixa eu pegar lá, pera aí. Tá crua ainda. Oi, meu amor? Eu acho que ainda tá crua. Preciso de uma faquinha pra poder ver como que ela tá. Tá, deixa eu pegar lá. Tô improvisando aqui, foi melhor. Uma lanterna, ó. A lanterna do meu irmão. Porque aqui, ó, não tem, nós vamos ter que colocar uma luz aqui ainda, ó. Tá? A minha cunhada tá dizendo, ô, Dei, pega uma faquinha, por favor. Uma faquinha, meu amor, só faca ou um garfo? Ou garfo, Dei. Na faca que é melhor, porque a faca a gente consegue. O garfo, uma faca e um garfo. Tá pegando lá? E eu tô tentando aqui, ó, improvisando. Ó. Quem sabe faz ao vivo. Improvisa também, né, meu amor? Olha lá. Deixa eu tentar ver. Ainda não, viu? Eu tô atacada com rinite, sinusite, bronquite, todos os ites da vida, sou alérgica. Tá atacado do it da vida. Família, nós estamos aqui, ó, tá frio, ó. Só que deixa eu ver se eu consigo virar aqui pra mim. Pera aí. Só que acho que é assim. Eu acho que ainda tá crua, vida. Meu amor, tá... Olha como eu tô fazendo aqui, ó. Coloquei a lanterna aqui, ó. Tá... As gambis. Eu tô colocando aqui, família. Eu tô sem blusa, quer dizer? É porque nós estávamos aqui preparando a fogueira. E a fogueira tava alta, viu? Né, amor? Tava alta a fogueira. Olha lá. Colocamos um milho ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo filmar um milho. Pera aí, família. Ai, Jesus, cadê o outro? Ai, o milho ali O milho ali, ó. fogo. Ó, aqui tem um milho aqui, ó. Ih. Ai, será que eu Calma, consigo não pegar? consigo. Pera aí, meu amor. Vou pegar dentro pra vir com o garfo. A gente já pega aqui, ó, o milho. Vai fumaçar os olhos. Meu amor, sabe que não tá boa essa batata? Não, deixa eu ver aqui. Não, ela tá dura. É? Nossa, mas com o tempo. Não. Ai. Ah, tá. Olha. A fogueira. E você colocou essa aqui, meu amor? Oi? Aquela outra ali, porque ele tem mais aqui, ó. Essa aqui tá dura, eu acho. Tem mais duas ali, não tem? Tem que pegar. Será que elas são boas? Eu acho que sim. Vou pegar o garfo dentro e eu já tiro elas, meu amor. Vai pegar aquele garfo de churrasco lá, que é garfão. Olha lá, e quando a gente tá lá fora, as crianças estão aqui, ó, os pré-adolescentes, ó. Eduardo, Ricardo Júnior, ó. Não, tô perto uma faca. Estamos na fogueira lá. Ah, ainda tá aceso? Tá, vamos colocando a batata e o milho lá pra... Vamos lá. Vamos lá. Acho que conseguiu, Dan? Deixa eu pegar aquele garfo. Prontinho, voltamos. Conseguiu, amor? Conseguiu? Aqui, ó. Não, aqui, ó, meu amor. Aqui, ó. Peguei aqui, ó. Segura aqui. Segura aqui, filho. Olha, meu. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, família. Ixi. Ó. Ó, eu peguei um pegador aqui, meu amor, ó. Ó. Esse tá bom, eu acho. Tá Vamos bem ver? molinho esse. Meu amor. Nossa, tá um cheiro de milho queimado. Ai, família. Au. Essa daí é grandona, será que ela tá boa? Eu acho que ela tá mole, ó. Tem que. Olha aí, ó. Será? Bora lá. Bora lá pra ver. Família. Não corre. Ezequiel aprontando.
Tá uma noite gostosa, família. Tá uma noite linda. Ah, batata tá boa, amor? Oi? Eu acho que sim. Essa daqui tá bem mole, ó. É. Ah, Bela, pra gente... Tá quente. Olha lá. Ah, tá molinha essa daí. bom. Ah. Tá molinha. Nosso presidente! O quê? Tá, agora sim. Tá. Olha lá, olha lá. Olha elas, olha ali, ó. Olha elas ali, ó. Olha a batata. Meu amor, o que foi? Essa aí não ficou Essa boa? daqui tá... Foi a última que nós colocamos, eu acho. E ela é muito grande. Ah, não Aí tá... ela não tá pronta ainda. Não tá então pronto? eu É, vou vai colocar devagar. aqui. Ixi. Olha Vou lá. colocar aqui assim, ó. Isso, cuidado aí, meu amor. É. Vai queimar a mão Vou aí. colocar aqui, porque daí ela não queima, ela vai assar. Aham. Nossa, aquelas outras estão igualzinhas, né, amor? Então, Vamos comer aquelas outras lá, então? vamos. Tá ruim, não? Por causa da gripe, por causa da sinusite. Ela tá atacada, mãe. Só por causa da alergia. Tá bom? Parece que tá dura, mas não tá não. Ah, é pra dar cá, tá rija? O que, mãe? Rija. Tô com alguma coisa na vista também. Fale do seu Jorge. Mas não tá assim, eu tenho que pôr. Deixa eu virar aqui. Olha o milho, olha o milho. Olha o milho. Ó. Cozidinho, ó. Só essas patinhas que caiu em cima do fogo e queimou. Ah, tá molinho? Mas fizesse mais, você Olha aqui, ó. Boa, boa. Tá durinha não, amor. Tá boa. Gosto de fogueira. Tem um gosto de fogueira, né, amor? Batata doce. Boa, com gostinho de fogueira. Show. Delícia. Olha. Ó. Muito bom. Noite, fria, com fogueira, batata e milho. Assado na fogueira. Desculpa falar com boca cheia. É. Mas é isso aí, família. Vamos ficando por aqui que eu vou comer mais um pouquinho, tá? Uma delícia, ó. Muito bom, né? Muito gostoso desses momentos também, né, família? Então, família, eu vou pedir pra vocês, quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para receber todas as notificações dos vídeos que nós estamos postando, iremos postar no nosso canal, tá bom? Deixa um comentário, tá? E é isso aí, tamo junto. Deixa eu voltar lá pra comer, família, porque tá simplesmente maravilhoso. Aqui fora tá friozinho, deixa eu voltar pra lá. Beijo, família, Deus abençoe.